Olá pessoas, eu sou o Schwarz e bem-vindos a mais um Polygon Pocket. E esse Polygon Pocket eu vou falar do espetacular Homem-Aranha 2, a ameaça de Electro. Como prometido, a Sony liberou o primeiro trailer do filme O Espetacular Homem-Aranha 2, a ameaça de Electro. E como sempre vou dar meus pitacos aqui sobre o que eu achei desse trailer. O trailer começa com o Homem-Aranha em queda livre, e em seguida vemos ele balançando pelos prédios e salvando uma pessoa, impedindo que ela seja esmagada por um carro. Aliás, essa versão de Homem-Aranha é bem forte, hein? Vi muitas pessoas na internet falarem mal da qualidade da CG dessas cenas. Mas aí o que eu fiz? Eu comparei com o filme anterior, Amazing Spider-Man, e também comparei com a franquia anterior. E olha só, eu achei essas cenas melhores. Eu achei que o boneco digital do personagem passa muito mais sensação de peso do que nos filmes anteriores. Talvez por essa nova versão ser mais colorida, acabe dando uma impressão de gráfico de PlayStation. Aí em seguida tem um clima de pegação entre o Peter e a Gwen, como poderia deixar de ser. E na sequência que aparece também é o Harry Osborn. Muitos repararam no easter egg do Sexteto Sinistro que aparece nesse trailer. Para quem não percebeu, aparecem os tentáculos do Dr. Octopus e também as asas do Abutre. Aliás, uma coisa que tem me incomodado um pouco nessa nova versão do Homem-Aranha para os cinemas é o fato da Oscorp ser responsável por todos os vilões do Aranha. Eu achei isso um pouco preguiçoso. Mas acredito que eles optaram por esse caminho para se diferenciar um pouco da franquia anterior, para não dar aquela impressão de que estão recontando a mesma história de novo. Aí finalmente somos apresentados aos vilões do filme. O Duende Verde, que parece ser o Harry mesmo, o Electro e o Rhino. E como foi mostrado naquele pôster, o Rhino será mesmo uma armadura robótica, tipo um mecha. E o Duende Verde será mais próximo da sua versão Ultimate. Assim como tudo nesse filme, é meio mais próximo à versão Ultimate. Aparentemente ele se transformará numa criatura do Duende Verde, não usará uma fantasia do Duende Verde. Aí o trailer termina com várias cenas de ação mostrando que essas novas ameaças, né, esses novos vilões, são mais poderosos que o Homem-Aranha. Como a gente sempre fala aqui, trailer é aquela coisa, né? Ele sempre pega as melhores cenas e edita de uma maneira que você acabe ficando empolgado em assistir. Eu tô torcendo muito pro filme, só fico preocupado com essa coisa da Oxford criar todos os vilões do Homem-Aranha e essa quantidade de personagens no filme. Quanto mais personagens dentro do filme, mais fácil do roteiro se perder. E escreva aqui embaixo o que você achou desse trailer do espetacular Homem-Aranha, Ameaça de Electro. Esse Polygon Pocket já ficando por aqui. E se você quiser mais notícias sobre Homem-Aranha, não deixe de acessar o www.poligonautas.com. Porque o site dos Poligonautas é atualizado a toda hora, todo momento, todo instante. Bom, Poligonautas, é isso. Um abraço e hasta!